Meu Deus, deu certo! Nossa Não Senhora, eu tô muito feliz! Rodrigo! acredito! Glória, glória, Senhor! Não, e a minha irmã vendo que eu fui ficando com a minha bochecha vermelha. E eu até passei, antes de começar a live, sempre dou uma retocada, né? Tá aqui com o meu pó e tal. Aí hoje passei esse daqui, ó. Que é um blush líquido. Aí dei uma, passei um pouquinho. Aí foi ficando cada vez mais vermelho. Não, eu fui ficando mais nervosa, nem por essa questão de entrar, mas mais porque eu tenho tantas perguntas. Ó, vou te mostrar aqui meu roteiro. Eu tenho tantas perguntas para Ah. fazer, que aí eu fui falando, meu Deus, o tempo vai ficar menor, né, para fazer todas. Mas que bom que deu certo. Eu tenho todo o tempo do mundo para você. Se você Ai, tiver alguma outra coisa, senão vai ser ótimo. Mas é muito louco porque é muito rudimentar esse negócio do Instagram. obrigada. Eu me lembro de uma live, acho que da Marisa Monte, falando: Meu Deus, eu não aguento esse negócio, porque é rude. Às vezes entra, às vezes não entra, ele é muito temperamental. É Sabe? mesmo. Não, é total. E essa questão do sinal, aí de gravar, eu perdi a live com a Ana Cecília Junqueira, eu perdi porque não gravou no Ah, meu pessoal. mentira. É, juro. Aí fica um negócio assim, mas é o que temos, né? Não É o adianta. que temos. Eu acho que dá para ver pelo meu óculos. Eu tô com um negócio aqui na frente que tá cobrindo metade do celular. Eu não vejo quem entra, eu não vejo quem sai e eu Ai, vejo tá. meio você. Então, Tá bom. qualquer coisa a gente vai se ajeitando. Combinado. Gente, é que estranho agora, tipo, tem um baixo. Aí eu sempre fico meio olhando assim. Mas, gente, estou aqui com o Bruno Cavalcante. A gente. Depois, Bruno, a única coisa que eu vou te pedir é se você conseguir salvar a live no seu Instagram, no final, quando aparece. Porque aí depois eu consigo baixar e aí colocar no Infoteatro, para também ter lá registrado. Claro, claro, vai ser ótimo. Só isso. É, gente, estou aqui com o Bruno Cavalcante, crítico de teatro. Agora eu vou fazer a apresentação com você aí. Crítico de teatro, jornalista, colaborador da Folha Ilustrada. É, ele escreve há 2 anos, né, para o Observatório do Teatro. E também escreveu a peça Simplesmente Clô, que esteve em cartaz recentemente, né? E eu queria primeiro, não sei se você lembra. Mas a gente se conheceu presencialmente no ano passado, quando estava tendo Brincando com Fogo na Aliança Francesa, ou de todas as maneiras que há de amar, eu não lembro qual você foi cobrir. E aí você foi conversar com o Tolentino, aí eu lembro que eu fui receber o Bruno Cavalcante de Ah, é palestra. verdade. Você lembra? Eu estava Na fazendo verdade, uma regragem. eu lembro de te conhecer quando você fazia o jardim. É, Jardim das Cerejeiras. Jardim das Cerejeiras, foi quando eu te Sério? conheci, no final, porque no final eu tava esperando, nem sei quem eu tava esperando, enfim, não era ninguém do elenco que eu não conhecia, era uma amiga minha. E aí eu tava esperando ela chegar e você passou, eu te cumprimentei, não sei o quê, eu tinha adorado o jardim. Tempos depois eu fiquei amigo da Clara, né? Que inclusive vai dirigir uma peça minha agora. Que máximo. Então. E aí, uma outra coisa para eu te contar também, uma novidade que chegou. Eu já não colaboro mais na Ilustrada, agora eu colaboro no Caderno 2 do Estadão. Mentira! Comecei ontem. Comecei Ontem? ontem. Mentira! Comecei ontem. Nossa! Que máximo Então isso! é isso, mas sim, finalmente. Olha, eu vou te falar uma coisa, Natália. Eu assisti praticamente todas as lives que vocês fizeram aqui no Teatro. E aí eu ficava com aquela coisa de, nossa, que era do Dirceu, foi uma coisa louca, né? Eu adorei. E aí, quando você me convidou, eu falei pro Pedro, nossa, é melhor do que ganhar um Shell. É melhor. É melhor que ganhar um Shell, porque passou tanta gente bacana ali. Então, em algum momento, quando as pessoas jogarem no Google, meu nome vai estar do lado do Tolentino, isso é muito bom. Nossa, Bruno. É, para mim, eu tô muito feliz de você estar aqui, muito mesmo. Queria Ah, também imagina. agradecer e te contar um pouco. É, queria agradecer que você escreveu, né, duas matérias sobre o Infoteatro no Observatório do Teatro. E aí, queria te contar que a primeira que você escreveu, eu tava literalmente mexendo no Facebook, assim, tava trabalhando, abri o Facebook. Aí eu vi uma foto minha, assim, eu falei, nossa, mas tu não lembro de ter postado nada. Aí eu olhei, quando eu abri aquilo, eu fiquei, juro, minha família viu, fiquei em choque.
fiquei em choque, assim, por... Não, juro! Eu fiquei em choque por algumas horas e falei, não é possível. E queria agradecer, porque foi muito importante mesmo por essa questão de confiança, sabe? Em relação ao trabalho, tipo, em relação a continuar aqui com a página. Fiquei muito, foi muito importante, assim, fiquei muito feliz. Então, queria te Ai, que agradecer bom. mesmo. Não, mas você sabe que eu acho, sem puxar saco, sem nada, mas eu acho que o trabalho que você faz aqui na página é um trabalho que muitas pessoas tentaram fazer e poucas de fato. Ai, está horrível isso, né? Poucas de fato conseguiram levar até a frente, né? Você, o Pedro Leão, tal, que é um querido, de fazer uma análise mesmo dessas carreiras, chamar essas pessoas para falar. E eu falo que muita gente tentou fazer porque eu tentei fazer também. No Observatório eu fiz uma temporada inteira, e depois eu falei, gente, até a segunda temporada, tô há um ano pensando, sem fazer porcaria nenhuma. Então, porque é difícil você ficar lá, você tem que ter uma entrevista, tem que ter pautas, tem que ter a pessoa, aí fica a conexão, aí reza para a santa da conexão, aí a conexão não vem, aí é um saco. Então eu saúdo muito o seu trabalho, o trabalho do Pedro, e acho que daqui a um, 2 anos a gente vai olhar para isso com uma coisa de muito valor, sabe? Sabendo qual que é o valor disso. Porque eu vou tirar que estava horrível esse óculos aqui. Mas a gente vai olhar com muito valor, porque não tem ninguém fazendo isso, né? Nossa, obrigada, assim, de verdade, mais uma vez, pelo incentivo, né? Porque, sei lá, é muito difícil mesmo, assim, agora abrindo meu coração aqui, é muito difícil, assim, essa questão. Primeiro que eu sou jovem, começando, então sempre fico pensando, nossa, como tratar dos assuntos sem uma grande pretensão aqui, né? Sem me achar, sem. Como tratar com humildade os assuntos, né? Que são assuntos muito importantes, mas realmente com uma indagação real minha, né? Então, juro, você falar isso, e as matérias realmente são uma força aí para continuar. E também é isso, né? O nervoso, né? De fazer a live, a conversa, a conexão, aí o convite, aí a pauta, realmente dá um certo trabalho aí, né? Mas que é isso que você falou, acho que no fim vale a pena por um documento aí, né, dessas conversas Sim. e mais. Vamos começar, que tem muitas perguntas mesmo. Eu queria começar perguntando uma questão que eu acho até um pouco polêmica. Eu ia colocar em segundo lugar aqui das minhas perguntas, eu falei, não, deixa eu começar com isso. Que é a seguinte. Eu já vivi muitas vezes a seguinte situação de eu conversar com pessoas, ah, você tem que ir mais ao teatro, de incentivar as pessoas a irem ao teatro, e essas mesmas pessoas falarem, nossa, mas eu não vejo informação de peças, não tem divulgação de teatro, então não sou eu que não vou, é que eu não sei, não vejo isso em nenhum lugar. Aonde achar essas informações? Aí eu queria te perguntar. Você acha que, como você vê, né, essa fala das pessoas, e se você acha que isso é uma desculpa do público, ou se de fato a gente ainda não conseguiu chegar ao público? Como você vê, como explicar essa fala das pessoas? Eu acho que são as duas coisas, tá? Eu acho o seguinte, quando você gosta de cozinhar, você vai achar receitas. E eventualmente, se você gosta muito de cozinhar, você vai achar notícias sobre o mercado da gastronomia. Então, o restaurante que vai abrir, o restaurante que vai fechar, o novo cardápio do, sei lá, do Fasano, do que quer que seja. Quando você gosta muito de cinema, as notícias elas vão vir até você. Quando você gosta muito de teatro também. Hoje em dia, por que que se falava? Ah, mas antigamente as pessoas liam muito Guia da Folha, liam muito Guia do Estado, se pautavam por isso. Porque quando você recebia o jornal em casa, você lia o jornal de cabo a rabo. Eventualmente você não se interessava pela coluna de carros ou de esportes ou de não sei o quê, mas você lia o jornal de cabo a rabo. Chegava o guia na sexta-feira, você pensava, fim de semana, o que que eu vou fazer? Olha, tem um restaurante tal, tem fulano nessa, tem uma peça com Marisa Hort, tem uma peça com não sei quem. Hoje em dia, ninguém mais, né?
mas 89% da população já não lê mais o jornal impresso. Nós somos bombardeados todos os dias e toda hora com todo tipo de informação. E tem uma coisa terrível que é como que é o nome daquilo, meu Deus do céu? Quando você vai clicando as coisas, que o Google sabe tudo que você quer, enfim, vão te algoritmo, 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 né? Então os algoritmos vão te mandar tudo. Então, se você não é uma pessoa que está pesquisando sobre teatro, é claro que você não vai receber nada sobre teatro. Porque se você é uma pessoa que está pesquisando sobre pets, você vai receber tudo da Luísa Mel. Se você é uma pessoa que está pesquisando sobre, sei lá, o que quer que seja, religião, carros, se você é satanista, dane-se. Mas se você não estiver pesquisando sobre teatro, você não vai achar nada sobre teatro. Porque as notícias não chegam até você. E isso não é uma coisa do público em geral, do público em comum. Isso é uma coisa, por exemplo, eu escrevo no Observatório do Teatro há 2 anos. As pessoas começaram a ler o Observatório do Teatro depois que eu fui o único é mentira, mas que eu fui um dos poucos a não parar de falar sobre teatro na pandemia. Porque as pessoas foram falar de cinema, foram falar de TV, foram falar não sei o quê. Eu continuei falando de teatro, porque Observatório do Teatro. Eu vou falar sobre o quê, meu Deus do céu? Sabe? Então, aí as pessoas foram descobrindo e foi se afunilando isso. Mas, se não, mesmo a classe teatral não ia conhecer. E também tem. Então, assim, esse é um ponto. Nós recebemos o que nós pesquisamos. Os algoritmos são esses. O outro ponto é as pessoas têm preguiça. As pessoas morrem de preguiça de ir ao teatro, né? Antigamente eu diria compreensível, hoje em dia eu já não compreendo tão bem. Porque as pessoas morrem de preguiça de ir ao teatro porque no teatro você precisa seguir regras. Né? Então você precisa estar regrado, você tem que chegar lá às 8, às 9, enfim, o horário que for, você tem que chegar lá esse horário, porque se você se atrasa, o Fagundes não deixa você entrar. Você não pode comer, você não pode, não sei o quê, um papel de bala atrapalha, você não pode conversar, você não pode pausar, blá, Celular. blá, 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 blá. Você não pode pegar o celular, meu Deus, Isso você não eu pode acho que pegar o celular. é um pânico, né? É um pânico, eu acho tão. Eu gosto de não poder pegar o celular porque é isso, porque eu tenho uma desculpa para não responder ninguém. Agora na pandemia eu me ferrei, mas enfim. Mas é um pouquinho isso. Então, existem muitas dificuldades. O teatro coloca na vida das pessoas, a gente está muito acostumado aos facilitadores, o teatro não facilita nada, né? O teatro online agora dá uma facilitada, mas o ambiente teatral não facilita nada. Sabe? Aldan Rosseto ali, Dan, querido, beijo. Enfim, é isso. Então, acho que são esses dois lados. Por que que as pessoas não leem sobre teatro? Porque elas não pesquisam. Por que as pessoas não vão ao teatro? Porque elas não querem. Nossa, é exatamente. É um pouco doído assim, ouvindo. É isso. É Você exatamente se isso. acostuma. Exato. Que eu ia te perguntar, eu acho que você já disse assim, agora, mas o que você diria para essas pessoas? Quando alguém me perguntar isso, o que você acha que eu devo dizer assim? Aonde achar essas informações, de uma vez por todas? No Google. Porque assim, se você. A pessoa fala, eu não sei. Você fala para ela, abre o guia. E é engraçado isso, né? Porque essa coisa do abre o guia é uma coisa tão antiga. Tudo bem, eu e você, a nossa diferença de idade não é tão grande. Mas você tem quantos anos mesmo? Eu tenho 23. Você tem 23, eu tenho 28. Então, assim, eu peguei eu peguei o final de uma fase no sentido de eu já era mais crescido no final de uma fase, em que a gente ainda pegava o guia e ia lá ver o guia. Tudo bem, tinha internet, tinha tudo online, mas era gostoso pegar o guia e ver o que estava acontecendo. Essa fase morreu, essa fase acabou. Então, assim, o que que você fala para a pessoa? Você fala para a pessoa. Abre lá a Folha, abre o Estado, abre o Observatório do Teatro. Infelizmente não temos mais Dirceu na Veja, porque aquilo era um trabalho imprescindível. Mas abra esses portais, abre esses lugares e veja o que te interessa.
E olha que o Observatório não é nenhum lugar de agenda, né? É um lugar que eu quase não faço agenda. Mas a Folha, o Estado, vá dizendo, todos esses lugares têm agenda. Então é procurar. E quer saber? Também não precisa, né? Você tá no... Antigamente, antes do mundo acabar, quando a gente andava na cidade, você passava na frente do Aliança Francesa, sabia o que estava em cartaz. O Pequeno Ato, você sabia o que estava em cartaz. É só querer. Shopping, teatro de shopping. É mesmo. Sabe? Eu abri um quadro de perguntas aqui recentemente no Infoteatro, e aí uma das perguntas foi essa, né? Como achar as peças que estão em cartaz? Eu também dei uma dica que eu faço muito, que é seguir o Instagram dos atores. Assim, seguir o Instagram dos Sim. atores, das companhias, então do Tapa, do Paralapatões, do Oficina, do Teatro do Incêndio. Seguir esses Instagrams que vai estar tudo lá, né? Assim. Então, Exatamente. em E é uma forma jovem, né, de você fazer isso. Uma forma mais jovenzinha. A Thaís escreveu ali que ela sente falta do guia off impresso. Mas mesmo o guia off impresso é para quem vai ao teatro, porque o guia off só está nos teatros, né? Então circula ali na gente. Para mim, o guia off tinha que ser distribuído no ônibus. É Como mesmo. aquele jornalzinho metro, do metrô, sabe? Tinha que ser no ônibus. Vamos lá. É mesmo. Mas é isso. Então, assim, se uma pessoa vira para você e falar, o que que eu faço? Você fala para ela, vá ao teatro, deixa de ser preguiçosa, sabe? Vá procurar, vá pesquisar. Você pesquisa tanta coisa, sabe? Então pesquisa um pouquinho de teatro também. Exato. A próxima pergunta é, eu queria saber como que é assim manter essa regularidade de matérias que você faz no Observatório do Teatro. Como que é manter um canal como o Observatório do Teatro nesses tempos de redes sociais? Como fazer com que isso chegue às pessoas? Como você faz? Só com muito remédio controlado. Só que... De... Não. Mas é complicado. Assim, o chegar é complicado, tá? O chegar é complicadíssimo. Porque a gente está falando de teatro que não é uma coisa. Não é como cinema, não é como TV. Você tem. E mesmo cinema é difícil, tá? Mesmo cinema. Quando você não está falando de um blockbuster, quando você está falando com a bolha cinéfila, então assim, não estou falando sobre o filme da Marvel, estou falando sobre um filme de, sei lá, do Martin Scorsese. Não vai ter o mesmo alcance, né? Ainda sendo Martin Scorsese, não vai ter o mesmo alcance. Então, teatro é ainda menor, é uma coisa ainda menor. Então, assim, eu conto muito com a classe. Né? Classe, entre aspas, conto muito com a classe e conto muito com a boa vontade das pessoas que ainda se interessam e ainda tem gente que se interessa. Esse trabalho que eu faço, eu brinco o seguinte: eu cubro teatro como quem cobre economia. Eu cubro teatro com a mesma seriedade da Andréa Sadi cobrindo política, sabe? Porque teatro, eu durante muito tempo. Claro, algumas exceções, como Dirceu, Biratã Brasil e tal, mas durante muito tempo o teatro foi coberto como se ele fosse coluna social, como se ele fosse uma coisa para se fazer no fim de semana e não sei o quê. Quando na verdade o teatro é um mercado. O teatro ele movimenta a economia. De fato, não é, não tô aqui, não. O teatro movimenta a economia. E movimenta mais do que recebe, né? Bom, agora é difícil dizer, mas sempre foi 1%, 2% do PIB, uma coisa absurda que nós recebemos. E a gente movimenta mais do que o mercado automobilístico. É uma coisa muito louca. Por quê? Porque todo fim de semana tem gente comprando ingresso para cinema, para teatro. Isso é cultura, tá? Teatro, cinema, não sei o quê, mas não tem gente comprando carro todo fim de semana, né? Então, eu acho. A minha cobertura vai nesse ponto. Vai no ponto de que, olha, o teatro, ele não é um oba-oba. O teatro, ele é sério. A cultura, ela é séria. Existe um mercado de cultura que não é só um mercado de edital, não é só um mercado de. É um mercado que funciona e se retroalimenta a muito custo, com muito custo, com muito custo. Então, assim, eu escrevo todos os dias. Primeiro, porque o meu contrato manda, né? Então,
Primeira coisa, me mandaram escrever todos os dias, pagam meu salário, eu escrevo todos os dias. Segundo, porque é escrevendo todos os dias que você vai entrar na cabeça das pessoas. Então não adianta você lançar uma nota aqui, uma nota ali, acabou. Não, é todo dia, 4, 5 notas por dia, exclusivas, notas que as pessoas só vão ler no Observatório do Teatro, e de fato isso acontece. Pelo menos 2 ou 3 vezes por semana vai ter lá de 2 a 3 notas que você só vai ler lá. E que as pessoas vão repercutir ou não vão repercutir, mas só estão lá. Por quê? Porque, né, tenho os meus contatos, tem as pessoas, e porque eu acho que eu sou a única pessoa fazendo isso. Né? Não a única pessoa falando de teatro, mas a única pessoa fazendo notas de teatro, tratando o teatro como ele deve ser tratado, como eu acredito que ele deve ser tratado. Mas também existem outras pessoas fazendo trabalhos maravilhosos, só que são diferentes. É isso. É, você falou, né, da Eu questão do. falo, né? Puta que pariu. Não, mas é ótimo! É ótimo. É, você falou da questão do mercado, era uma das perguntas que eu ia fazer, né? Que na live com o Pedro Leão eu conversei, né? Se ele acreditava que existia ou não um mercado de teatro. E aí eu ia te perguntar isso, você já disse aqui, né? Que existe, que é um mercado super importante. Qual o papel da imprensa desse mercado? Agora, pulando para a próxima pergunta. Como a imprensa, qual é a. Ela tem uma função fundamental, nesse mercado teatral? Fundamental, eu não sei mais, tá? Se você me fizesse essa pergunta há 5 anos, quando eu saí da faculdade, 6 anos agora. Quando eu saí da faculdade, eu diria que sim, claro, tem. Hoje em dia eu já não sei mais se é tão fundamental assim. É claro que a gente precisa de espaço, é claro que as pessoas precisam ter o seu trampo divulgado, mas o que eu fico pensando é, hoje em dia a imprensa ela serve para, claro, a imprensa de uma forma geral, serve para dar prestígio, né? É claro que você sair na capa da Folha, na capa do Estadão, significa muito. Significa ainda muito, principalmente porque ainda chega para muita gente, mas chega para muito menos gente do que chegou, do que já chegou. Então hoje significa prestígio. Eu posso dizer, eu fui capa do Estadão com a minha peça do Clodovil, simplesmente Clo. O Eduardo, uma foto linda, meia inteira assim do Eduardo Martini, vestido de Clodovil. A partir dessa capa chegou no Faustão. O Faustão falou da gente. E aí nós tivemos o primeiro mês de pandemia com uma casa lotada dentro das normas, é claro, dentro do possível, mas uma casa lotada. Casa essa que eu não teria se não fosse essa divulgação. Então ainda tem uma importância. Mas se eu for dizer para você, se uma peça não sai no Observatório do Teatro, acabou para ela, é mentira. Sabe? Se uma peça não sai no Estadão, acabou para ela, é mentira. A peça, hoje em dia, com as redes sociais, ela tem uma vida útil muito maior. E ela pode fazer o que ela quiser. O produtor, se ele for esperto, se ele for ligado, ele faz o que ele quiser com as redes sociais. Sabe? Falando lá com influencers, com esse pessoal, com os blogueiros, com os vloggers, com todo esse pessoal, youtubers e tal. E pode nunca sair no Estadão, pode nunca sair na Folha de São Paulo, pode nunca sair em lugar nenhum. Né? O Rodrigo, que é maravilhoso, que está falando sobre o que existe em relação ao teatro musical. Eu ainda acho que o teatro musical está num lugar muito melhor, sabe? Porque se você, o teatro musical é talvez o único mercado que consiga estampar ainda grandes outdoors, sabe? Você passa ali na Marginal, você tem os outdoors do Teatro Santander. E aí você vê lá, quem estava lá? Você vê a Pequena Sereia, você vê Cláudia Raia, você vê Kiara Sasso, você vê quem você quiser ali. Então, eu já não sei se a imprensa ela tem essa importância para divulgar. Ela tem importância para quando a sua peça for entrar num edital, você mostrar que tem prestígio. E como, agora pensando no outro lado da moeda, né? Vou pedir licença aqui para quem não faz teatro, mas como eu que trabalho com teatro, como fazer a minha peça chegar à imprensa? Existe um caminho? Como colocar a minha peça nesse circuito? Tá. Você tá com tempo? Porque
Jesus, essa é uma loucura. Essa é a pergunta de US$ 1 milhão. Exato. E que eu vou dá-la de graça, veja só, por que que eu não dei certo na vida? Mas existe uma coisa. Eu estou gravando uma série de vídeos que para falar sobre circuito teatral. Então você tem o circuito popular barra comercial, o circuito de comercial e crítica, e o circuito independente, o circuito de crítico. Todas essas peças que estão em todos esses circuitos têm portas abertas nos guias, porque guia precisa se alimentar. Então tem porta aberta no guia. Agora, para você ter uma matéria mesmo, você precisa de algumas questões. Primeira, como que você vai apresentar a tua peça, sabe? E que peça é essa? Que elenco é esse? Porque você pode ter uma peça com um elenco completamente desconhecido, mas se a tua peça, e assim, uma peça inédita de um grupo desconhecido, um grupo novo, vai ser difícil, não estou falando que vai ser fácil, mas é possível você ter uma matéria bacana em algum jornal bacana. Agora, que peça é essa? Então, assim, como que eu apresento a minha peça? Como que eu faço a minha peça ser um chamariz, sabe? E tem uma coisa que é, vou falar uma coisa delicada, mas a nossa imprensa, assim como o nosso teatro, é muito preconceituoso. Então, a capa do jornal O Globo não vai ser a sogra que pedia adeus, sabe? Estreia no Rio a peça O Marido da Minha Mulher, ou uma coisa assim. Você precisa ter um conceito, você precisa ter um trabalho de se aprofundar mesmo naquele texto, naquela proposta. E às vezes o conceito vende melhor do que a peça em si. Então, se você tem um puta conceito que é muito ligado ao que está acontecendo nos dias de hoje, ou não sei o quê, vai vender. Te dar um exemplo. Vi uma peça há um tempo, que eu realmente não me lembro o nome dela, mas era uma peça que prometia ser a grande peça da temporada. Falei, uau, por quê? Ah, lembrei. Chama-se A Verdade. Era uma grande comédia da ou é a mentira? Porque tem as duas. Bom, enfim, era uma dessas duas. Era a grande peça da temporada, fez um puta sucesso no Rio. Grande elenco e tal. Fui assistir, fui na estreia, pensando, nossa, vou ver o ápice do comedy. Ah, foi triste. Foi tão triste. Eu fiquei pensando, por que que uma peça dessa se torna um grande ápice? E aí eu vi, é o bom trabalho de um bom assessor, é o bom trabalho de um bom publicista, entre aspas, né? A pessoa que vai fazer a publicidade dessa peça. Então, como que eu chego? Tenha um bom assessor. Tenha um bom assessor, um assessor de teatro, um assessor que conheça quem são as pessoas do teatro, um assessor que tenha uma relação com esses jornalistas, com esses autores. E aqui cito nomes: Adriana Monteiro, Pombo Correio, Adriana Balsanelli, Márcia Marques, Grazi Psaccani, muitos, Stella Stephanie, muitos grandes e ótimos assessores que vão fazer a tua peça chegar. Não tenho dinheiro para pagar um assessor. Então, aí você vai ter que se desdobrar em mil para poder chegar nessas pessoas. Então, e aí sim você vai ter que trabalhar o conceito da tua peça. Mas é isso, é difícil, não é fácil, assim. Trazendo um outro assunto delicado, que me veio agora, inclusive, essa questão, né, de tratar, de fazer a sua peça, de meio encarar a sua peça como um produto, né, que precisa ser vendido. Sim. O que que você acha Sim. disso? Porque eu já vi as duas, os dois lados, né, dessa discussão. Assim, eu não vou, teatro não é mercadoria, eu não vou entrar nesse ciclo, blá, blá. Já ouvi isso e já ouvi também, não, a gente não tem público porque a gente não olha o teatro como mercado, a gente tem que entrar, né, olhar por esse viés. Qual é a sua opinião sobre isso? Teatro é mercadoria. Se não fosse mercadoria, se fazia de graça na Praça da Sé, sabe? Ao ar livre. Essa eu particularmente não concebo essa ideia dos deuses do teatro, da coisa, oh meu Deus, oh, blá, blá, blá. Isso é muito bom na sala de ensaio. Na sala de ensaio você tem todo o direito de ser a pessoa que vai dar essa carteirada.
Mas para vender um espetáculo não é bem assim, sabe? Você não. Que o público. Por que na biografia da Fernanda Montenegro tem uma passagem que eu acho maravilhosa, que é quando ela fala de que ela ia fazer um monólogo que ela fez sobre a Simone de Beauvoir, né, o Viver Sem Tempos Mortos. E aí ela foi pedir uma grana na Secretaria de Cultura. E aí ela fala: a única coisa que me passava na cabeça era. Como que eu vou apresentar esse projeto sem que essas pessoas, a Secretaria de Cultura, pensem que é o desejo histriônico de uma atriz falar de Simone de Beauvoir na periferia? Como que eu vou apresentar a mulher indicada a um Oscar, colecionadora de prêmio e a maior atriz do Brasil, na minha humilde opinião? Pensando como que ela ia apresentar isso para não parecer. Então é claro que mercado que teatro é uma mercadoria. Claro que é, porque você precisa vender ingresso. Agora, você não precisa se prostituir, sabe? Você não precisa fazer uma peça que é como essas, como assim, esses exemplos que eu dei. Você não precisa fazer O Amante do Meu Marido, sabe? Mas você pode fazer da sua. Eu já vi peças lindas, uma peça chamada Se Essa Lua Fosse Minha, era um musical pequenininho. Ali no núcleo experimental, lotado, lotado, um puta elencão, lotado. E eu lembro que uma vez eu saí e perguntei para eles: Nossa, como é que foi hoje, né? Tudo convidado? Não, a gente não teve um convidado. E lotado. Por quê? Porque o Se Essa Lua Fosse Minha era um grande espetáculo que eles souberam vender. Passaram com a temporada inteira lotada. Por que que a Cris Tresserri, fazendo Frida Kahlo, lotou? Todos os lugares por onde ela passou. Porque ela soube vender. Ela soube vender. Frida Kahlo se levou para esse lado. Então a ideia de que você. Claro, você, enquanto atriz, se você vira para mim e fala, eu não quero levar o meu teatro para esse lugar comercial, eu vou falar, beleza, mas você não vai dar entrevista. Beleza, você vai chegar sexta, sábado e domingo, na melhor das hipóteses, né? Mas você vai chegar sexta, sábado, domingo, ou só terça, ou só segunda, seja lá, vai fazer a peça e vai ficar feliz. Você não vai vender essa peça. Porque essa peça precisa ser vendida para o público como uma coisa que vai dar alguma coisa em troca para eles, seja diversão, seja o que for, sabe? Então, sim, gente, sim, teatro é um mercado. E quem diz o contrário está um pouquinho mal informado. Sim, é uma discussão muito, sei lá, acho que eu não sei, eu realmente não tenho assim uma opinião formada, mas eu acho que não sei, tem um medo, né? Parece de colocar o teatro nesse lugar, né, de encarar dessa forma, de participar desse sistema, né? Acho que não sei, acho que, por exemplo, aqui, quando eu comecei a fazer o infoteatro, eu fiquei muito, eu não vou, eu não posso colocar o teatro, uma coisa séria, numa plataforma como o Instagram, que é algo banal. Me veio muito isso e ao mesmo tempo me veio, não. Mas eu quero atingir as pessoas que justamente estão usando essa plataforma, né? Então, acho que talvez a gente tenha que usar o que está ao nosso alcance da melhor forma, né, possível. Nós temos que ocupar esses espaços, né? Eu entendo muito o que você está me dizendo sobre o Instagram e eu concordo, mas eu sempre penso o seguinte: a gente reclama que não tem público, mas a gente não vai onde o público está. Então, como é que a gente quer que eles venham onde nós estamos, sabe? Então, eu acredito que a gente precisa ocupar esses espaços. Agora, com essa história do teatro online, que eu fui um grande defensor, ainda sou, e sou um defensor porque é a forma que as pessoas têm de trabalhar. Então, não vou ficar aqui falando, não, não façam. Não, não, façam. Se vocês precisam trabalhar, façam, e eu vou assistir, e eu vou dar espaço. Agora, eu acredito que a coisa do online, essa coisa do teatro online, ela abriu um caminho que é muito interessante, que é qual que é? Você está lá fazendo a sua peça num teatro, você está lá no Aliança, fazendo a peça no Aliança, com o público, né? Estamos num, digamos, volte tudo ao normal. Você vai ter a possibilidade de transmitir a sua peça para todo o Brasil, quiçá para todo mundo.
Ou seja, a pessoa que está lá em Conceição do Mato Dentro não vai precisar pegar um avião, um ônibus, para chegar aqui em São Paulo, pagar uma fortuna num hotel para assistir a sua peça e depois voltar. Ela pode fazer isso da casa dela pagando ingresso. Quer dizer, isso não é democratizar o teatro de alguma forma? Ou eu tô maluco? Porque você muito dificilmente você vai chegar em Conceição do Mato Dentro, porque é um lugar que nem teatro tem, sabe? É um lugar que o teatro lá tá terrível, como em tantos outros lugares do Brasil. Então eu faço o quê? Eu deixo as pessoas sem assistir, eu deixo as pessoas sem assistir a Mandrágora, eu deixo as pessoas sem assistir o Jardim das Cerejeiras, sabe? Eu acho que o que o Tapa olha que engraçado. O Tolentino, que é uma pessoa que diz que odeia até celular, que não tem rede social, que não faz nada disso, não gosta de nada disso, foi para online. Sim. Porque, como sempre, o Tapa precisou sobreviver. Então, eu acho que o Tapa ocupou um lugar importante, que deve levar outras pessoas a assistir, as peças que eles fizerem depois que tudo voltar, se voltar. E ao mesmo tempo tá trabalhando. Então eu sou super a favor de que o teatro é um mercado. Por que que o teatro é um mercado? Por que que o teatro é uma mercadoria? Porque nós precisamos ocupar um lugar. Ficar ali naquela história de o teatro é sagrado, o teatro não sei o quê, o teatro de fato é sagrado. O teatro de fato é uma igreja, para mim. Mas o teatro também precisa sobreviver e a gente não sobrevive nesse mundo sem dinheiro. Você acha, eu já ouvi isso também, né, da questão das leis de incentivo. Você acha que o fato de terem editais faz com que a produção de uma peça não vá atrás do público? Porque não é mais o dinheiro da bilheteria? Você acha que tem essa relação? Não, não, não. Não acho não, porque eu já vi gente com edital panfletando no metrô. Ou seja, a pessoa tá lá fazendo o quê, sabe? Porque quando você tem um edital, você pode ficar em cartaz num determinado período de tempo. E depois, você é atriz, você sabe, é terrível ficar fora de cena. É terrível não ter um projeto para você fazer. E é terrível você fazer um projeto por 1 mês e meio, 2 meses e depois acabou. Você passa 4 meses numa sala de ensaio e depois passa 2 meses em cena e acabou. Então, do que adianta? Então, não acho. Eu acho que os editais, eles são essenciais, principalmente porque as pessoas precisam se sustentar. E acho que eles são essenciais também para levar essas pessoas ao palco. O que eu acho de fato é, uma parte dessa verba não é bem utilizada, tá? Que uma parte dessa verba, uma parte ínfima, devo dizer, poderia ser utilizada para literalmente levar as pessoas ao teatro. Então, pegar uma sessão e juntar a própria produção, fazer uma excursão. Não ficar esperando, como já fiz, não ficar esperando uma escola, porque não vai vir, não ficar esperando um grupo de velhinhas, porque não vai vir, as senhorinhas da van já morreram, então não tem mais. Agora a produção precisa ir atrás de uma forma diferente, sabe? Então eu acho que a gente vai aprender isso ainda. Eu espero que sim. Nós tivemos uma excursão de Santos no Clodovil, que foi uma excursão armada pelo Eduardo Martini. Ele foi lá, ele foi atrás, nananana, pimba, 50 pessoas. 50 pessoas numa noite. Em alguns teatros, isso é casa cheia, Sim. né? Então é uma proatividade, e isso é, desculpa te cortar, mas isso é transformar o teatro em mercadoria. É você pegar o teu peixe, botar aqui e bater na porta das pessoas. Eu sei que tem algumas pessoas que estão entrando aqui que estão esperando a receita do pudim. Vem daqui a pouco, Ah, tá? eu tô, não, eu tô aqui. Eu tô querendo correr aqui por causa da receita do pudim sem furinhos. Eu até esqueci de falar Sem isso no começo. furinhos. Ai, muito bom. Eu queria mudar um pouco de assunto, para falar um pouco de crítica teatral. Eu vi numa entrevista que você deu. Ai, calma, anotei aqui. Você deu para o canal Diversão e Arte. E que ela te perguntou, né, qual a função, qual a importância da crítica, qual o papel da crítica hoje. E você disse
que tenha muito essa função de ter um, de ser um documento, né? De ser uma, um registro de, do que, das produções que tiveram e tudo mais. E aí a minha pergunta é a seguinte. É, eu fico pensando, eu já li alguns livros deste Almeida Prado, de críticas, e eu vejo, e até conversando com o próprio Tolentino, ele sempre fala isso, que as críticas tinham muito essa função da formação, é, tanto do público, quanto da formação dos próprios atores. Você acha que tem espaço para a crítica ter esse papel hoje também, de formação, além do, desse registro? Não sei, talvez. Isso depende muito, sabe? Isso depende muito. Porque assim, vamos lá, formação do público. Que público que vai parar para ler uma crítica, sabe? Eu não sei, pode ser que exista uma galera que te fala, como eu fazia, né? Eu lia muito Dirceu, leio ainda hoje muito Mauro Ferreira, que escreve sobre música no Rio. Então eu acredito que existo, e leio assim, Mauro, por exemplo, eu leio desde que eu tinha 12 anos, então é muito tempo. O Dirceu também. Então, eu acho que pode ser que haja um público que faça isso, mas hoje eu sinto que é mais esse lugar do registro, é mais esse lugar. Por exemplo, você falou, ah, não tô com ele aqui, mas você falou do livro do Sábado, tem uma Bíblia desse tamanho. De críticas do Sábato Magaldi, É, eu falei do que Décio elas dão. Machado, mas... Você falou do Décio, verdade. Mas tem essa Bíblia do Sábato, que elas fazem todo um panorama do que foi o Brasil nos anos 70, 8, não, 60, 70 e 80, e comecinho dos 90. Porque no meio da crítica, ele fala alguma coisa, por exemplo, nos anos 90, no meio da crítica, ele fala alguma coisa do confisco da poupança, de Collor. E aí, nos anos 60, no meio da crítica, ele fala alguma coisa sobre como estava o cenário político antes do golpe militar. Então, você vai aprendendo outras coisas. A crítica, ela tem essa função de documentar não apenas o que está em cartaz, mas se a crítica é bem escrita, ela documenta também o seu entorno, né? Agora, a formação de atores, isso depende do ator. Porque eu já vi pessoas lendo críticas de pessoas muito respeitadas e dizendo: não conheço essa pessoa, não tem por que eu ouvir o que ela está falando. Então aí você fica pensando: porra, mas aí você não conhece sei lá, o Biratã Brasil? Em que pedra, debaixo de que pedra que você estava nos últimos 10 anos, 10, 15 anos? Sabe? Então, assim, a formação do ator, eu não sei se ela vem pela crítica, não. Eu acho que, assim, quando você está fazendo uma peça, e aí vem uma crítica boa ou ruim, você pode escolher ouvir o que esse crítico está dizendo, ou você pode escolher não ouvir. O que não quer dizer que o crítico esteja certo. Crítica erra também. Crítica erra muito. Eu já errei, Bárbara Eleodora já errou, já erramos todos. E tudo bem, porque isso também faz parte de um processo. Agora, eu não sei, eu não vejo toda essa importância hoje, não. Quando o Tolentino começou, talvez sim. Quando o Tapa começou, talvez sim. Hoje em dia, não tenho por que achar que sim, não. É, e eu tava pensando agora, tem tantas informações, né, essa questão da internet, das redes sociais, tem tanta coisa que não sei, né, se existe hoje algo para fazer um trabalho de formação. Eu acho que cada um escolhe, né, o seu caminho, não sei. É, eu Exato. essa discussão, né, se as redes sociais ajudam a divulgação do teatro, por exemplo, ou se não, se ela dilui as informações e aí você se perde. Eu acho que depende, né? Depende muito da, enfim, de cada. Depende porque tem o algoritmo, né? Então, a ideia, para você achar que as informações estão espalhadas, é você negar que existe esse algoritmo. Porque as informações não estão espalhadas, elas estão chegando nas pessoas que querem saber. O problema é que poucas pessoas querem saber. Ai, exatamente. Exato. Você se formou agora, não foi em direito? Eu me formei em direito. No... Nossa, você é uma guerreira. Ai, juro, foi difícil. Meu pai deve estar assistindo aqui, ele é advogado. Foram 5 anos indo para a faculdade. Foram 5 anos indo para a faculdade levando livros de teatro para ler, assim.
Mas que bom que Não é? você se formou em direito, isso é bom também. Não, não bom porque ser atriz é ruim, pelo contrário. Mas eu acho muito bom porque a nossa segunda formação sempre nos ajuda naquilo que a gente quer ser e fazer, né? Então isso é Sim, muito exatamente. importante. Eu tenho algumas perguntas, mas eu queria te perguntar uma coisa que é a seguinte. Eu até escrevi, foi uma pergunta que fiz de última hora aqui, ó, que era mais um questionamento. Antes de começar a live, eu estava muito pensando sobre essa questão. Toda vez antes de fazer uma live, eu fico muito, nossa, por que que eu estou fazendo outra live? Será que essa discussão, né, do teatro, qual a importância? Será que isso ainda, será que isso não é chovendo molhado? Assim, muitas pessoas falam sobre isso. Uma vez eu não lembro para quem foi numa das lives, eu perguntei dessa questão de público, né, se era um problema atual, e a pessoa falou, não, é um problema que eu sempre vivi isso no teatro, de perguntar onde está o público, né? Então, será que cabe a mim continuar essa discussão de como trazer público, não sei o quê? O que que você acha sobre isso, assim? Você acha que essa discussão ainda é válida Cabe ou é uma coisa superada, assim? a discussão do público? A discussão de como trazer o teatro para as pessoas, o porquê não tem Eu público. acho. Eu acho que essa discussão só vai ser superada quando o público chegar, né? Porque, assim, a gente também não pode achar que o teatro é o coitadinho. De fato, o teatro é o primo pobre, mas não é o coitadinho. Porque quando você pensa em cinema, por exemplo, é óbvio que você vai ter uma fila gigantesca de pessoas para assistir o novo filme dos Vingadores, sabe? Eu, inclusive, se não fosse tão preguiçoso, talvez estivesse nessa fila, porque eu adoro. Agora, é óbvio também que você vai ter uma fila gigantesca para assistir a Cláudia Raia fazendo Cantando na Chuva. Porque é a Cláudia Raia e porque tem o nome Cantando na Chuva, né? Então. Agora, da mesma forma que você tem essa fila gigantesca, talvez você tenha uma fila mínima para assistir aquele documentário do Cazaquistão que estreou no Belas Artes. Ou para assistir aquela peça de um dramaturgo irlandês que estreou com, sei lá, com uma pessoa que tem uma carreira no teatro, mas que nunca fez TV. Então, o público vai onde ele quer ir, sabe? O público vai onde ele quer ir. O que a Mas gente será? tem que pensar é. Ah, Sim. não, eu ia perguntar, será que cabe a nós aceitarmos isso? E de fato, o teatro é assim, sempre foi, talvez seja sempre. Ou será que a Eu gente acho que ainda não. tem que se perguntar sobre isso? Eu acho que não. Eu acho que se a gente aceita isso, a gente está entregando os pontos e aí não tem muito para que fazer. Se a gente aceita que não vai ter público, para que que eu vou montar uma peça? Sabe? Então, assim, acho que a brincadeira, e a Guida Viana, que é essa atriz incrível lá do Rio, ela diz muito isso. Ela diz: a brincadeira é você saber que uma peça sua vai ter um momento de brilho, como foi agora ela com Agosto. Uma peça deu todos os prêmios, lotado de público e tal. Então, a sua peça vai ter um momento de brilho. E vai ter uma outra peça que vai ter um momento muito menos brilhante, vai brilhar muito menos. Porque é assim. Sabe, é assim. Agora, claro, você pode passar a vida toda sem fazer um sucesso. Você pode passar a vida toda sem conseguir. Ou você pode passar a vida toda fazendo sucesso. Os dois caminhos são perigosíssimos. São muito perigosos. Qual que é a fórmula de fazer sucesso? Ninguém tem, ninguém sabe. Porque eu já fui ver peça com Global que na plateia estávamos eu, a fotógrafa e a produtora. Nossa. Então, como que a gente vai. E eu não estou exagerando, de fato foi isso mesmo. E fizeram a peça, fizeram a peça. Mas e aí, né? Como que eu vou saber? Não sei. Então acho que essa discussão cabe. Essa discussão cabe. Acho que o trabalho que você faz, ele cabe, ele é essencial, mesmo que seja para, por enquanto, poucas pessoas. Para que não seja para 20 mil pessoas, que seja para 20. Tudo bem, essas 20 em algum momento vão levar uma amiga, vão levar um amigo, vão levar um namorado, uma pessoa que nunca foi ao teatro, sabe? Eu tenho uma amiga, não sei se ela está aqui, Silvia Severo, foi minha vizinha durante muitos anos até eu me mudar e continuou uma grande amiga. Que a Silvia, todos os espetáculos que ela vai, ela quer levar alguém.
e alguém que não vai ao teatro. Não é alguém do, ai, vamos lá, nós sempre vamos. Não, é alguém que não vai ao teatro. Então, se ela leva esse alguém que não vai ao teatro e ela acerta a peça, e a pessoa fica, uau, que coisa impressionante, coisa maravilhosa, pronto, a pessoa vai querer voltar em algum momento. Mesmo que leve 10, 15, 20 anos, ela vai voltar. Exato, eu tenho uma amiga, ela até tá aqui no Instagram dela, que chama Tip of the Tongue, que é uma amiga que fala sobre linguística. Ela tem a minha idade também, e a gente estava conversando sobre isso, né? É, do alcance das pessoas, e aí a gente chegou a essa conclusão, que se a gente conseguir alcançar o nosso grupo de amigos, assim, tanto em relação ao teatro quanto em relação à linguística, já é muito bom, né? Já é muito bom, assim, conseguir fortalecer os nossos ciclos. Né? Já é algo importante, né? O Pedro Leão falou: cheguei aqui. Um beijo para ele. Ah, tá atrasado, hein? Tá Não, atrasado. ele entrou no começo, ele falou que ia ter que sair porque ele tinha uma live e agora ele voltou. Eu não Pedro, conheço. você sabe que a peça que a Clara, a minha peça que a Clara vai dirigir, o Pedro vai fazer como ator. Vai? Ele e a Tuna do Eco. Ai, que máximo! Que máximo! Ele e Tuna Pra do quando Eco. que é? Ou não Pra pode quando falar? Deus quiser. Pra quando Deus Ah, permitir, tá. Tá a gente vai meio. fazer agora o Festival da Rede de Leituras, que é esse projeto incrível do Marcelo Airoldi e do Thiago Abbanese. E depois a gente vai ver o que que a gente faz. Mas é um texto que eu fiz para a Tuna do Eco. Eu não lembro exatamente a hora que a gente começou essa live, então eu não tô conseguindo controlar exatamente o tempo. Tudo Mas bem. Mas queria te perguntar, eu até falei isso pro Pedro na live que eu fiz com ele há 2 semanas, que eu fazia aquela pergunta, né? Como aproximar os jovens, o teatro das novas gerações? E aí é uma pergunta que eu parei de fazer e agora eu quero voltar a fazer. Então eu queria te perguntar, queria a sua Você quer opinião. voltar comigo? Eu perguntei pro Pedro, aí agora eu queria também perguntar pra você, porque, sei lá, é uma questão que eu ainda não resolvi. Comigo mesma, sabe? Então, como aproximar o teatro das novas gerações? Mas a pergunta que eu. Coisa de jornalista, né? A pergunta que eu devolvo para você é: que teatro que você quer aproximar das novas gerações? É o teatro musical? É o drama clássico? Você quer que as pessoas leiam Tennessee Williams? Você quer que elas leiam O'Neill? Ou. Eu não sei. Eu não sei, porque existe essa ideia, essa dicotomia de que o jovem não vai ao teatro. Mas essa. Às vezes eu vou ver uma peça, um musical mesmo. Não um grande musical, um musicalzinho, pequeno. E eu só vejo jovens ali. Pessoas que, e aí o teatro musical tem muito isso, né? Tem muito jovem no teatro musical. Agora, de fato, eu acho que você pedir para uma pessoa de 15, 16 anos, 20, 25 anos, para ir assistir uma peça como, sei lá, Longa Jornada de um Dia Noite Adentro. Mesmo que você ponha Ana Lúcia Torre, mesmo que você ponha Elias André, a pessoa, ela vai ver lá, 2 horas e meia? Não vou. Não vou. Mesmo que assistindo ele, uau, não vai. Então, assim, como que eu aproximo o teatro do jovem? O jovem já está no teatro. Talvez não esteja no teatro que a gente quer. Talvez não esteja no teatro que a gente acredita que seja teatro. Mas ele já está no teatro. Ele já está no musical, ele já está no. Mesmo essas pecinhas mais infanto-juvenis, tem que começar de algum lugar, pelo amor de Deus, né? Eu não posso enfiar uma pessoa lá e falar: Ó, vai achei vestido de noiva e eu quero que você escreva para mim uma redação de 30 linhas. Não tem porquê. A escola tem um erro, a escola erra muito nisso, né? A escola erra em só levar os seus alunos para assistir uma peça baseada num livro. Para só assistir uma peça baseada em literatura. Não, gente, tem que levar para ver um Dias Gomes, sabe? Tem que levar para ver um Nelson Rodrigues, uma Maria Adelaide Amaral. Tem que levar para ver um Jô Bilac, uma Johnny Carlos, uma Grace Passou, uma Consuelo de Castro, uma Leila Assunção e assim vai, sabe? Tem que levar para ver. Porque você tem aula de educação artística na escola. Você não aprende arte. Você vai falar um pouquinho sobre artes visuais e depois vai fazer guerra de bolinha de papel. Sabe? Aprendeu o que? Origami? Não. Tô errado.
Então, assim, eu acho que isso começa na nossa educação. Isso começa em como a nossa educação é desfalcada. Em tudo e também em arte. E também no fato de que a gente não aprende o que é arte. E se a gente aprende, a gente aprende mal, né? Exato. O Rafael Gomes, quando eu fiz a live com ele, me deu um tranco desse nesse sentido, que ele, eu fiz a pergunta e ele falou: mas que nova geração? Assim, ele não falou do teatro, né? Ele falou: que nova geração? Porque hoje em dia a gente coloca também tudo no mesmo saco, né? A nova geração é o quê? De 15 a 30? Que nova geração, né? Quem são os jovens? Quais jovens? De que classe social, né? Com que... como esses jovens farão para ir ao Sim, teatro? Eles sim. conseguem ir? De quem você está falando? Então, acho que cada vez mais é fechar isso, né? Essa Olha, não eu vou te generalizar. dizer, eu nunca me esqueço, eu nunca me esqueço. Eu devia ter algo em torno de 15 anos ou 14. Acho que eu tinha. Minha irmã, eu tenho uma irmã. Minha irmã hoje tem 14 anos. Então acho que eu casava de idade ali. E eu queria muito assistir o Cócegas da Lolo Perissé e da Ingrid Guimarães. Ia fazer duas sessões no Tom Brasil. Queria muito, e eu morava perto do Tom Brasil. E aí eu falei aos meus pais: eu tenho como pagar, eu tenho dinheiro para pagar. Né? Era um valor super acessível na época. E eu, sabe Deus como, mas eu tinha dinheiro para pagar. E aí eu falei: eu só preciso que alguém me leve. Vocês me levam? Não. Não te levamos, porque você ainda é muito jovem para ir assistir uma peça sozinho. Então, quando você tem essa situação de que você precisa que o seu pai ou sua mãe te leve, você precisa que alguém te leve, e aí a pessoa, se ela tem carro, ela pode te levar e voltar para casa depois e te buscar, se for perto. Se for num shopping, ela pode ficar zanzando no shopping. Mas e se não for? O que que essa pessoa vai ficar fazendo? Ela tem dinheiro para ir assistir com você? Ela consegue pagar? Ela não consegue? Ela veio de onde? De Parelheiros? Porque eu fico pensando isso. Como é que uma pessoa sai de Parelheiros? Quando eu fui para Parelheiros, eu fiquei abismado. Eu levei muito tempo para chegar. E olha que eu morava relativamente perto. Morava ali no Guarapiranga. Então, e demorou muito para chegar. Então, como é que uma pessoa sai de Parelheiros para chegar até o Teatro Aliança Francesa? Sabe? Quanto tempo que ela vai gastar? E tem que comer na rua. E tem que não sei o quê. E tem que não sei. Sabe? Impossível. É impossível. Então, eu acho que não é só dar gosto para as pessoas, é dar o teatro para elas. Então, por que que não tem uma peça de, sei lá, por que que ninguém vai e me monta um The Iceman Comet lá no céu Guarapiranga, né, no céu Cidade Dutra, ou no céu de Parelheiros? Por quê? Porque não tem dinheiro, óbvio, né? Uma pergunta até idiota, mas porque não tem dinheiro? Se não tem dinheiro, não monta. Mas eu fico pensando um pouquinho nisso. Então, o problema não é que as pessoas não vão ao teatro porque elas não gostam, porque não tem acesso. Sabe? Não tem acesso. Eu fiz um musical chamado Palhaça Bailarina. O elenco era Kiara Sasso, Blota Filho e Lázaro Menezes, Teatro Santander. Nós tínhamos patrocínio. E a Clara Carvalho me ensinou uma coisa que é: se você já está pago, se está todo mundo pago, dá de graça, dá de volta para a sociedade, sabe? Dá de volta. E aí nós fizemos o palhaço e eu levei, acho que 30 ONGs para assistir a temporada. Era uma coisa de. Nós esgotamos o Santander, não tinha mais ingresso, não tinha mais nada. 1.500 lugares, 2.000 lugares, uma coisa assim. Não tinha mais lugar. Pessoas que nunca tinham ido ao teatro, nem ao cinema. Então eu fico pensando, beleza, elas vieram até aqui, tinha um ônibus, tinha lanche, tinha não sei o quê. Mas se essa pessoa quiser voltar aqui com a avó dela, sozinha, como é que ela volta? Sabe? Então é um buraco mais embaixo do que simplesmente nós não perdemos público só porque o público foi para a internet ou foi para a TV. Nós perdemos público porque rolou uma coisa chamada gentrificação. Rolou uma coisa chamada, as pessoas foram sendo jogadas como que é, meu Deus? É centro, bairro e para a periferia. E na periferia, a periferia é longe. Não tem teatro na periferia. Então,
como é que a pessoa vai ao teatro? Se ela tem um dinheirinho, ela vai, sei lá, pro bar, ou ao cinema, ou vai fazer mercado, sabe? Exato. Nós aqui do nosso. Eu sei que eu tô falando demais, eu já vou passar minha receita, gente, rapidinho. Mas nós aqui do alto da nossa inteligência cultural, a gente não pode se esquecer que nós vivemos num país paupérrimo, um país muito pobre, governado por um lunático hoje em dia, mas sempre foi um país pobre. Não é porque está muito ruim hoje, está muito pior hoje que foi bom antes. Então a gente não pode se esquecer disso quando a gente quiser cobrar que as pessoas vão ao teatro. Claro, aquele pessoal que vive na Vila Madalena, que vive em bar, que não sei o quê, eles vão ao teatro porque não tem vergonha na cara. Mas existem pessoas que querem ir ao teatro e que não podem. Então, como que a gente. Eu acho que nós temos que levar isso a eles. Como? Infelizmente, eu ainda não sei, mas eu sigo tentando descobrir. Quando eu souber, eu conto para você. Exatamente. Conta pra gente, por favor. Ô, Bruno, eu tô com medo da live cair, nada. Então, acho melhor, porque a gente. Eu acho que a gente começou umas 9h20, alguma coisa. Então, Tá. acho que 8h20, isso. mais ou menos. É, 8h20. Então, queria finalizar. Obrigado. Nossa, foi uma. Eu tô aqui. Tô aqui meio pensando ainda, sabe, sobre tudo que você Imagina. disse, porque são muitos pontos fundamentais, e acho que a gente que faz teatro, eu que estou começando, é muito importante essa questão da discussão, né? Eu acho que é mais para mim do que para, sei lá, o público em geral, assim. Para mim é muito importante, né, colocar todas essas questões, entender o que se pensa hoje sobre teatro. Então, queria te agradecer muito, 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 muito. Espero que a gente possa conversar mais ainda, fazer mais lives, porque tem muito, muito assunto. Só disso que você falou, eu já, sei lá, já puxei mil outras perguntas. Vamos, vamos. Eu sou uma pessoa super fácil e eu sou exibido. Então adoro uma live. Agora que eu comprei esse ring light que eu fico bonitinho aqui, nossa! Usar ele, então, muito. A gente, juro, vamos combinar mais vezes, porque, sei Vamos. lá, eu tô meio. Meu Deus, muita coisa pra pensar. De verdade, obrigada, muito obrigada. E não esquece de gravar a live, porque aí depois eu Não falo com esqueça. você pra gente salvar. E você vai ficar devendo a receita de pudim, sem furinhos. Ah, que pena. Fica para a próxima. Assistam a Exato! próxima. Gente, na próxima terá a receita, hein? Então fiquem ligados. Pudim e coxinha. Eu faço uma coxinha. Fazia, né? Eu acho que eu perdi a mão, porque eu nunca mais acertei. Mas vou voltar a Ai, meu Deus! Estamos trabalhando fazer. com coxinha. Beijos, Bruno. Obrigada. Eu vou sair aqui, Beijo, tem umas horas, obrigado. mas vamos ver. Beijo. Vamos ver como Beijo, é. deixa eu ver. Tchau. Oi, você que ficou, tudo bom? Tchau.